Fala pessoal, meu nome é Lucas Montano e hoje, nessa sexta-feira 13, aqui nós vamos estar dando uma olhada no Twitter e no YouTube. Nós temos um tweet bem bacana aqui da Aline, que ela pergunta sobre sênior, se existe ou não sênior de 2 anos de experiência, e também nós vamos estar vendo como que eu parei dentro do jogo Minecraft. Você já sentiu essa vontade de estar dentro de um jogo? Não? Nunca tiver esse sonho? Também nunca tive esse sonho, entendeu? Mas às vezes as coisas vêm e acontecem pra gente. Cai do céu a oportunidade. Foi isso que aconteceu comigo, tá? Eu vou dar uma olhada ali, um react, vou fazer um react de um vídeo onde eu apareci em 3D dentro do jogo Minecraft. Mas vamos primeiro falar sobre seniors. Vamos falar sobre seniors aqui. A Aline, ela postou esse tweet, ela tweetou ontem de noite, às 11 horas da noite, 11h30. Melhor horário para estar no Twitter, tretando ali. Gente, existe sênior de 2 anos, mas tipo, real oficial, o cara tem 2 anos de experiência e tem todas as skills de um sênior. Eu entendi o que a Aline tá perguntando, porque, cara, esse negócio de o que é ser um sênior, né? Sênior é experiência. Muitas vezes a gente vai começar a debater aqui o que tecnicamente um sênior precisa saber, mas na realidade a gente vai ver que o papel do sênior é muito maior do que só a parte técnica, né? Ele tem outras responsabilidades com a cultura do time, com o desenvolvimento dos seus colegas, com um pouco de liderança mesmo que tu ainda não seja um tech lead ou não seja um líder de time. O sênior, sim, existe uma liderança ali no seu papel, né? Por isso eu acho que o nome sênior, então é uma pessoa sênior, né? Uma pessoa de idade, aquele velho sábio, mais ou menos isso, né? Bom, eu sou um sênior, eu sou sênior há alguns anos já, bastante anos. Eu acho que eu sou sênior faz uns 10 anos que eu trabalho como sênior. Eu era sênior back-end engineer em PHP, eu fui sênior em Java e agora eu sou sênior em Android. E esse, na verdade, é o meu cargo aqui. Eu trabalho na Holanda como Senior Android Engineer, é o que diz lá no meu contrato. E agora eu vou dizer para vocês como por que que eu acho que tudo isso é meio que bullshit. Tudo isso é meio que besteira. Vamos lá então. Deixa eu dar uma lida nos comentários de outras pessoas a esse Twitter. Tem uma galera aqui que é conhecidíssima do canal, vocês vão reconhecer. Pessoal, desculpa aí se vocês não queriam aparecer no vídeo. Vocês publicaram publicamente lá, então eu vou ler, tá? Tá público, eu vou ler. O senhor Rico postou aqui: até pode existir, mas acho um pouco difícil. Há muito pleno achando que é sênior. Não são apenas títulos que mostram isso, mas o que cada um consegue entregar conforme o que lhe é exigido. Exatamente, é essa é a minha opinião, tá? É um pedaço da minha opinião é um pouco maior, que não caberia num Twitter, né? O Geekcom mandou aqui: experiência só se adquire com o tempo. Por esse motivo, dependendo do domínio, não existe sênior de 24 meses. É verdade também. A Gleice falou: não, nunca, no way. Brincadeiras à parte, algumas empresas estão baixando a exigência para considerar exigência para considerar uma pessoa sênior, mas eu não concordo, tá? A Ana falou aqui: sim, pelo mesmo motivo que existe júnior de 10 anos. É verdade, existe uns júniors, aí o cara tá 10 anos no mercado e ainda é júnior. E eu diria o seguinte: se eu for trabalhar com inteligência artificial, eu vou ser júnior, certo? Por que que alguém me pagaria um salário de data science, por exemplo? Um sênior data science, se eu nunca trabalhei com data science? Ah, faz sentido, Lucas. Então agora já começa a fazer sentido o que eu falo também, que sênior, pleno, júnior é tudo bullshit, tá? Bitechnical falou: pô, desculpa me meter, mas usando sua lógica seria possível fazer o trajeto em meia hora. Não, cara, não. Não é a mesma lógica, não é a mesma coisa, meu, porque tu não pode comparar assim. Não tem nada a ver, cara. Jean mandou aqui: acho complicado se for considerar só uma tecnologia. Sei lá, React, por exemplo, talvez seja possível que dê para se tornar especialista nesse período, mas para mim um sênior tem que possuir um conjunto de soft skill e experiência técnica que são difíceis de construir em 2 anos. É verdade, a soft skill que é a mais difícil de desenvolver em 2 anos. Então, não, da mesma forma que não existe tech lead com 1 ano de experiência, contando estágio, coisas que se vê no mercado, promoção sem sentido que as empresas dão para não perder o profissional. Sinceramente, não sei o que é pior, a empresa ou o profissional que aceita isso. Então, aí a gente vai começar a entrar no meu, na minha opinião. E é só uma opinião, como eu falo, né? E opinião cada um tem a sua. Opinião cada um tem a sua. E ela pode estar errada, mas é a maneira que eu enxergo as coisas, tá? Como é que eu enxergo as coisas? Eu enxergo que sênior é uma label.
Senior E-Label. Isso tu não pode. Vamos usar a lógica aqui, tá? Tem um profissional que ele tem um conjunto de habilidades e tem uma história única. Cada um de nós, a gente tem uma história única, tanto na vida quanto na carreira. A gente começou por uma coisa diferente, a gente teve experiências profissionais diferentes, a gente teve colegas de trabalho diferentes, a gente tem muita coisa que influencia como que a gente se comporta, influencia como que a gente adquiriu conhecimento, quão profundo a gente foi nesse conhecimento. Então, no momento que tu coloca dois profissionais com uma história totalmente diferente, categorizados da mesma forma, por exemplo, júnior, pleno, sênior, tu tá pegando centenas de profissionais categorizando eles numa label. Esse cara é sênior Android. Mesmo que eles, um tem experiência com trabalhar com aplicativo de rádio e o outro tem experiência para trabalhar num aplicativo de rede social, por exemplo. Experiências totalmente diferentes. Ah, não, os dois são junior Android developer, ou os dois são senior Android developer. Um senior tem 10 anos de experiência, o outro tem 20, o outro tem 5, o outro tem 6. Então, tu tá categorizando. No momento que tu começa a criar label, essa label ela é usada para generalizar e colocar um valor no teu tempo, para poder comparar esses profissionais. Porque senão a gente teria que, o quê? Num contrato, descrever exatamente, não tem como, entendeu? Tu vai falar assim, não, tô te pagando como sênior, porque tu é até sênior, essas são as tuas responsabilidades como sênior, e tu, por ser sênior e ter aceitado essa proposta de sênior, tu tá aqui me dizendo que tu atinge essa responsabilidade. Se tu não atingir essa responsabilidade, aí a gente pode desconsiderar o teu contrato, né? Romper o contrato, etc. Então, a label é usada para generalizar e colocar um valor no teu tempo. Então, a única razão que eu vejo alguém ser chamado de sênior é porque alguém tá pagando ele como sênior. Se tu nunca trabalhou no mercado de trabalho, tá? E ninguém nunca te pagou como sênior, me desculpa, cara. Não fala que tu é sênior, tá ligado? E se tu trabalhou como sênior e ganhou como sênior, não fala que tu é sênior. Não, fala que tu é sênior, eu sou sênior. Não, o que eu quero dizer é assim, ó. Tu não é sênior pra tudo, entendeu? Tu pode ser sênior numa tecnologia porque alguém te considerou sênior nessa tecnologia. Essa pessoa que te considerou sênior nessa tecnologia, ela colocou a label em ti para te pagar dessa forma, mas não necessariamente essa label é transferível. Ela só é transferível para outro contratante se tu convencer o outro contratante que essa label é real em ti. Então tem um pouco sim de fake until you make it, e é por isso que em 2 anos de experiência, como a Aline perguntou, existe? Claro que existe, porque alguém conseguiu atingir as expectativas de uma empresa que estava pagando como sênior. E se ele continuar evoluindo, e provavelmente ele tem um. Se alguém é sênior com 2 anos, ele tem uma habilidade de comunicação bem grande, tá? Ou ele resolveu tanto pepino para uma empresa que dentro daquela empresa ele é sênior. Mas as chances são do que ele tem uma boa lábia também. Então ele é bom comunicativo. Então as chances também são altas para que, caso consiga um outro contrato, ela, ele, possam sim transferir essa label para outra empresa, e aí ser um sênior de 2, 3 anos, e talvez omita esses 2 anos. Ou tu não sabe também, daqui a pouco, por exemplo, eu no meu caso, eu comecei a desenvolver em casa com 12 anos de idade. Então, desde pequeno eu programo. Mas eu só fui entrar no mercado com 17 anos. Eu nunca contei esses meus anos de estudo brincando com tecnologia, mas com certeza eles influenciaram. Então, muitas vezes, em 2 anos, tu consegue se desenvolver muito mais, porque antes de entrar no mercado, tu também tinha experiência ali. Então, talvez 2 anos de mercado, tu consiga ser sênior, mas não quer dizer que tu não tem experiência também. É bem complexo, tá ligado? Então, vamos lá. A label, ela é definida por quem tá pagando. Tanto é que eu tenho amigos que são sênior numa empresa e saíram dessa empresa para ganhar mais em outra empresa, e nessa outra empresa eles não são sênior, eles só são engenheiros, eles são software engineer, eles não são senior software engineer. E existe sêniors nessa empresa. Então, para te ver, como a label não é transferida, e ela também não quer dizer que tu vai ganhar mais ou menos, depende da empresa que tu vai estar entrando. Essa é a realidade. Vocês podem discutir sobre coisas inúteis e o que que é o sênior, mas a realidade do mercado vai ser essa, tá? Então ela pode ser transferida para outro contratante, mas apenas se convencida da real. E ela, no final das contas, na minha opinião, é bullshit por conta disso. Sexta-feira 13 é um bom tópico para falar sobre sênior. Comenta aqui embaixo o que que tu acha de sênior, e agora vamos me ver no Minecraft. Mas, Lucas, que parada é essa no Minecraft? Se vocês quiserem me ver no Minecraft, vocês digitam no YouTube aí, O Programador, e esse é o canal do programador. Ele é o programador, tá ligado? Ele não é o sênior programador, não é o júnior programador, ele sabe que são só labels, mas ele é o programador. Ele é o único o programador que existe por aí, tá? E ele colocou aqui objetos reais no Minecraft dele.
E o mais interessante desse vídeo não é nem a minha participação, ali foi Tocar muito. nele. Ficou alto o volume. Nem a minha participação, mas o que ele usou para pegar um objeto, ou eu fui literalmente escaneado por um app e foi feito um modelo 3D de mim. E ele colocou esse modelo dentro do Minecraft. Cara, essa tecnologia é muito massa. Imagina o que tu consegue fazer com isso, tá ligado? É muito massa mesmo, muito massa mesmo. Vamos ver. Bom, ó, aqui tá o meu comentário. O Universo Programado comentou aqui também. Cara, como o Vitor aqui do Universo Programado falou, tem um plot twist no final, no vídeo. Cara, o vídeo ficou muito bom, vocês têm que assistir inteiro. Eu vou mostrar só o clipe que eu apareço aqui, tá ligado? Depois vocês assistem o vídeo inteiro, mas ele mostra aqui ele escaneando o boneco do Goku. E aqui é toda a vetorização aqui do Goku, todos os pontos que a câmera tirou foto dele para depois fechar o modelo. Cara, é muito massa mesmo. E ele colocou aqui o Goku dentro do jogo. Deixa eu expandir, que essa é a parte que eu acho que eu apareço. Ser simulado com física e interagir com o jogador e com o cenário. E acho que agora o meu Goku pode até ir além disso, porque afinal o mundo virtual é flexível, digamos assim. Então que tal. Que massa, né? E aí ele anima aqui o Goku, cara, ele anima o boneco, né? Ficou muito massa aqui. Muito massa. Cadê? Aqui. Aqui ele se colocou dentro do mundo. Oi, Goku. É um imenso prazer estar aqui com você nesse incrível Coffee Coffee Minecraft. Opa, peraí que estão me ligando. Alô? Sim? Ah, que mentira, cara. Vai passar o trote em outro. Até parece que é o Lucas Montano, lá do canal Lucas Montano. Sim, sou eu mesmo. Me diz uma coisa, cara. Eu sei que tu tá mexendo com Minecraft aí. O cara é o ator, né? Me coloca nesse game, cara. Me coloca nesse game. Pode fazer esse favor? Tá, eu vou te mandar um e-mail então. Abre teu e-mail. Oi, Goku e Pro. Essa parte, o áudio que eu mandei ficou meio prega, assim. Eu não gostei do meu tom de voz. Então vou parar aqui. Se tu quiser continuar assistir esse vídeo, vai lá no canal O Programador e assiste e curte lá. O vídeo ficou animal, sério. A tecnologia que ele tá utilizando aqui dá para brincar com muita coisa. E era isso, pessoal, tá bom? Se vocês quiserem que eu comente sobre algo, coloca aqui nos comentários também, que a gente vai começar a fazer alguns comentários, alguns reviews aí de conteúdo. E eu tô destruindo tudo aqui na mesa. E eu espero que vocês fiquem seguros aí, sãos a salvos nessa sexta-feira 13, tá bom? Comenta aqui no vídeo, então, o que que vocês acham dessa questão do sênior. E também não esquece de se inscrever no canal e clicar no sininho, porque dessa forma vocês já sabem, a gente pode se ver com certeza no próximo vídeo.